Olá, bom dia. Governo federal autoriza contratação emergencial de geração de energia elétrica para o Amapá. Aviões da Força Aérea Brasileira começam a chegar ao estado levando geradores, combustíveis, profissionais de saúde e alimentos. Você vai ver também como foi o último dia da visita de autoridades estrangeiras na Amazônia. Junto com o vice-presidente Hamilton Mourão, eles participaram da formatura de um pelotão de fronteira e conheceram de perto o atendimento à população indígena. Hoje é segunda-feira, 9 de novembro de 2020. O Brasil em Dia já está no ar. São 9 horas e 45 minutos. Nós estamos ao vivo também pelas redes sociais. O Ministério de Minas e Energia autorizou a contratação emergencial de geração de energia elétrica no Amapá. O estado sofreu um apagão depois de um incêndio em uma das principais subestações da região. O governo federal está apoiando o restabelecimento da energia no estado. Vamos conversar sobre esse assunto então com o repórter Glauco de Queiroz. Glauco, bom dia para você. Olá, Renata, bom dia para você, bom dia a todos. Olha, essa autorização para contratação aí, emergencial de geração de energia elétrica no Amapá será válida por 180 dias. Só a Eletrobras aí anunciou inicialmente a contratação de 40 megawatts. O governo federal também reconheceu a situação de emergência no estado. Além disso, aviões da FAB já transportaram para Macapá 6 geradores de energia, 2 deles chegaram aí na madrugada deste domingo para reforçar a distribuição de água na cidade de Santana, segunda maior do estado, já que o incêndio, o apagão, também prejudicou o fornecimento desse serviço à distribuição de água. No sábado foram concluídos os reparos em um dos transformadores da subestação. E com isso, o sistema elétrico do Amapá já voltou a ser interligado ao sistema nacional. A energia já foi restabelecida em bairros da capital e outras localidades no estado. E além dos geradores, navios da Marinha e aviões da Força Aérea também chegam a Macapá, trazendo combustíveis, profissionais de saúde e alimentos. As ações fazem parte da Operação Amapá, do Ministério da Defesa, em apoio às ações decorrentes para minimizar as questões da falta de energia no estado. Vamos conferir mais detalhes na reportagem. Os aviões da FAB já transportaram para Macapá 6 geradores. Também foram entregues cerca de 29 toneladas de material. Neste domingo, o ministro de Minas e Energia, Bento Albuquerque, fez uma visita técnica à subestação de Laranjal do Jari, da empresa Linhas Macapá de Transporte e Energia, para acompanhar as ações de restabelecimento total da eletricidade. Ontem, o ministro também esteve na subestação da empresa Isolux, que foi atingida pelo incêndio. O governo federal já autorizou a contratação emergencial de geração de energia elétrica no Amapá por até 180 dias. O abastecimento de energia está sendo restaurado em toda a região. Hoje, domingo, 76% da carga está sendo atendida. E com os geradores que chegarão a partir de segunda-feira, toda essa energia será restaurada até 100% gradualmente. E leilões com apoio do governo federal dobraram neste ano o número de pontos de iluminação pública nas cidades brasileiras. O Programa de Parceria de Investimentos oferece capacitação, apoio técnico e financeiro no processo de concessão para que os municípios tenham lâmpadas de LED nas ruas e outras tecnologias que reduzam o consumo de energia e aumentem a eficácia. Em Belém do Pará e Sapucaia do Sul, no Rio Grande do Sul, os leilões dos serviços de iluminação pública asseguraram 310 milhões de reais em investimentos. A concessão prevê a modernização de 90 mil lâmpadas, além de iluminação especial, de 41 pontos históricos e turísticos da capital paraense. Isso aqui é um primeiro passo para que se continue em diversos outros projetos de iluminação pública. No leilão de iluminação pública de Sapucaia do Sul, a concessão prevê a modernização de 11 mil pontos de iluminação.
Mais de 1.600.000 pessoas vão ser beneficiadas nos dois estados. Nós já temos 20 projetos de iluminação pública e tivemos recentemente, esse ano, um chamamento para a estruturação de novos projetos de iluminação pública que nos permitirá estruturar aí mais 88 municípios, alguns individualmente e outros em consórcio. As pequenas centrais hidrelétricas são responsáveis por mais de 3% de toda a potência de energia instalada no Brasil. Mais uma unidade foi inaugurada em Renascença, no Paraná, e se soma a outras 419 que estão em operação atualmente no Brasil. O acionamento das turbinas da pequena central hidrelétrica foi feito pelo presidente Jair Bolsonaro. A usina de pequeno porte tem capacidade de gerar energia elétrica equivalente ao abastecimento de 12.500 residências. Foi construída em 9 meses dentro de uma propriedade rural. Agricultores da região se tornaram sócios e vão dividir o lucro da energia gerada pela PCH. 60% da geração de energia brasileira é de fonte hídrica. E o presidente Jair Bolsonaro reforçou em discurso que o Brasil tem potencial para a construção de mais usinas hidrelétricas. Ele disse ainda que o Brasil é o país que mais preserva o meio ambiente no mundo. O nosso Brasil cresce uma taxa próxima a 2 milhões de habitantes por ano. O mundo, 60 milhões. Então, esses 2 milhões implica lá na frente em consumo de energia. E o nosso Brasil tem nessa área o que os outros países não têm. O presidente jogou ainda alevinos na área alagada para fazer a barragem, o que pode representar outra fonte de renda para a população local. Em todos os locais onde nós implantamos pequenas centrais, os indicadores sociais e econômicos todos crescem de forma mais acelerada do que nos municípios que estão em torno daqueles municípios. Em alguns casos, os indicadores de emprego e renda crescem 20% acima daqueles que estão dos municípios que estão em volta. E o ministro da Infraestrutura, Tarcísio Freitas, aproveitou para anunciar outros investimentos no estado do Paraná. Nós vamos jogar 42 bi de investimento e vamos duplicar 2 mil quilômetros, e isso com redução dos preços das tarifas. Mais de 600 novos policiais rodoviários federais vão reforçar a segurança nas estradas. O presidente Jair Bolsonaro foi até Santa Catarina participar da formatura. Os 650 novos policiais rodoviários federais estão prontos para exercer a profissão pelas rodovias do país. Eles vêm de todas as regiões. Foram 4 meses de luta, de guerra, mas chegamos e vencemos. Para desempenhar um sonho e realizar esse sonho e desempenhar de forma excelente o cargo de policial rodoviário federal. É aqui em Florianópolis, na Universidade Corporativa da Polícia Rodoviária Federal, que ocorre a formação desses profissionais. Durante 4 meses, eles recebem treinamento e capacitação. E este ano, a formatura teve um motivo a mais de emoção. O prazo do concurso, realizado em 2018, estava terminando quando o presidente Bolsonaro assinou a convocação dos aprovados. E o curso foi realizado mesmo durante a pandemia. É uma data inesquecível que os marcará para sempre. Passo a passo, com garra, com determinação, com humildade, nós atingiremos os nossos objetivos. Mais uma fase da Operação Luz na Infância, de combate à exploração sexual de crianças e adolescentes na internet, foi coordenada pelo Ministério da Justiça e Segurança Pública. A ação envolveu mais 4 países. A operação contou com o apoio de policiais civis de 10 estados do Brasil. Agências de investigação da Argentina, Paraguai, Panamá e Estados Unidos também participaram da ação. Se você não conectar, você não ligar as polícias, você não conectar os pontos, dificilmente você consegue fazer uma repressão eficaz. Nas 6 primeiras fases da Operação Luz na Infância, foram presas 640 pessoas e cumpridos mais de 1.300 mandados de busca e apreensão. As outras fases da operação também contaram com o apoio de outros países, como Colômbia, Chile e Equador. A pena para quem armazena esse tipo de conteúdo varia de 1 a 4 anos de prisão, de 3 a 6 anos para quem compartilha
e de 4 a 8 anos de cadeia pela produção de conteúdo relacionado aos crimes de exploração sexual. A pedofilia é um dos crimes que são prioritários, né, de combate, e está sendo feito desta forma. Neste mês de novembro, o Ministério da Saúde promove a Semana Nacional de Prevenção ao Câncer de Boca. O importante é ficar atento aos sintomas para diagnóstico precoce da doença. Os sinais mais evidentes de alerta são feridas que não cicatrizaram após 15 dias, manchas e placas vermelhas ou esbranquiçadas na boca e sangramentos sem causa conhecida. Eu pensei que era uma afta, então eu tentei fazer esse tratamento através de cubada, com medicamento por conta própria. É que a gente nunca deve protelar, por menor que seja o que você esteja sentindo. Procure auxílio, procure orientação, procure ajuda. A maior parte dos casos de tumores malignos é diagnosticada de forma tardia. Para alertar a população, o Ministério da Saúde promove em novembro a Semana Nacional de Prevenção do Câncer Bucal. Tem tratamento. Obviamente que o diagnóstico precoce está intimamente relacionado ao tratamento mais adequado e a uma maior chance de cura. Fora toda a rede de médicos, o Sistema Único de Saúde tem hoje mais de 80 mil dentistas. Os profissionais também estão preparados para fazer o diagnóstico correto e orientar a população sobre o tratamento. Durante 3 dias, diplomatas e autoridades estrangeiras estiveram com o vice-presidente Hamilton Mourão na Amazônia para conhecer de perto as iniciativas do Brasil para proteger a floresta e os seus habitantes. O nosso enviado especial, Carlos Molinari, mostra para a gente agora como foi o último dia da visita. A comitiva voou de Manaus até a fronteira noroeste do país, São Gabriel da Cachoeira. Conhecido como Cara de Cachorro pelo formato no mapa, o município é maior que o estado do Rio de Janeiro, uma área superior ao território de Portugal. Estamos em Maturacá, no 5º Pelotão Especial de Fronteira. Hoje haverá a formação dos militares deste pelotão. Figueiredo da Silva, reservista com 58 anos, conta com orgulho que já serviu ali e hoje lidera um grupo de jovens Yanomamis. Eu fui um dos primeiros Yanomami militar do Exército Brasileiro. O Tuxau Agóis presenteou o vice-presidente com uma honraria reservada aos líderes e aproveitou para reivindicar melhorias para a região. O pessoal aqui tem acesso à internet, né? Então eles sabem o que eles necessitam, eles vão à cidade, né? Eles têm conhecimento. A última etapa da comitiva de diplomatas internacionais nessa missão de 3 dias pela região amazônica foi na Casa de Saúde Indígena de São Gabriel da Cachoeira. Aqui, 23 etnias diferentes de indígenas recebem tratamento, prioritariamente para a malária, que é o mal que mais os acomete. Não tivemos tanto caso de Covid, aqui o principal é a malária. Mas a população indígena tem mudado seus hábitos alimentares e, infelizmente, a gente também tem tido muitos casos de problema cardíaco, diabetes. No sobrevoo pela floresta, os embaixadores puderam apreciar quilômetros da flora nativa, uma imensidão esverdeada formada pela natureza. Para o embaixador colombiano, é preciso sentir de perto a complexidade do lugar para enxergar a verdade. Os esforços públicos por trazer boa saúde, por trazer água potável, por trazer bem-estar às comunidades indígenas, esta visita lhe permitiu aos embaixadores de países europeus e a nós conhecer de cerca o que nosso vecino faz e é um exemplo para todos nós. É isso, a gente fica por aqui. Nos vemos amanhã. Até lá!